Espero que você esteja se saindo bem, Naruto. A aldeia da Folha precisa que ele volte. Tem muita coisa acontecendo para ele ficar longe. Ei! Sakura! Já faz 2 anos e meio. É verdade. É isso aí! Eu voltei! Será? Será que é ele? Ah, parece que sim! Há quanto tempo, né, Sakura? Naruto! Jutsu Sex. Eu não sou mais aquele garoto magrelo. Você mudou bastante, não foi? Saca só minha mais nova criação! Você tá brincando? A Sakura não mudou nem um pouco. Você disse alguma coisa?